Chapa quente, duas grandes equipes. Vai pegar fogo. Qual o seu palpite para hoje? Já já te conto. Fala galera, beleza? Estamos ao vivo a partir de agora, é dia de futebol na tela da EA Sports. Vamos que vamos! Quem fala é Gustavo Villani, tô aqui para narrar todos os lances com ele, comentarista amigo ao meu lado, Caio Ribeiro. E continua a maratona, mais uma rodada, mais três pontos em disputa. É Atlético Mineiro contra o Corinthians. Tô ansioso para ver a proposta das duas equipes. Bateu para fazer! Gol! Aberto o placar do jogo no comecinho. Saiu o gol e foi uma pancada. Olha como a bola estufa as redes, sem chance de defesa. O técnico vibrou muito com o gol e dá para entender. Tira um peso das costas e agora o time está em vantagem. A 0. Vai recomeçar o jogo. Hulk. Bernard. A defesa recupera a posse de bola. É falta e é falta dura. Ele exagerou. Sai o primeiro amarelo do jogo. Começou elétrico, começou pegado. Falta imprudente, Villani. Agora ele vai jogar pendurado a partida toda. Olha o passe, é dentro da área. Rouba limpo dentro da área. Franco. Continua avançando. Arana com a bola. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Passe errado. É arremesso. Ele vai para ataque. Tem opções. Arrisca. Bola enfiada. Forte demais. Exagerou. Perdem a bola. Bernard. Quero ver. Pegou, tem rebote. Afasta para longe. Na pressão. Bom recuo. Pode pegar com a mão, goleirão.
O goleiro brilhou, Vilani. A bola tinha endereço, mas ele fez uma defesa sensacional para manter a vantagem de um gol no placar. Bom desarme na defesa, sem falta. Corta a zaga, o ataque era bom. Arana. Levanta na área, quero ver, lá do miolo. Travou na finalização. Vem escanteio, eles buscam um empate. Cobra, atenção, na área. Manda pra longe, tira dali. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Sobe a placa dos acréscimos, só mais um minutinho. Passe em profundidade. Bate pro gol. Pegou o goleiro. Tá aí, o apito final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo. Olha quem tá aí, Caio. Mandou bem na primeira etapa, não? Foi um primeiro tempo de protagonismo. O gol que ele marcou tá valendo a vitória parcial. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Tem apoio chegando por ali. Consegue desarmar, salva o perigo. Bola enfiada, tem chance. Prometia o ataque, não deu. Saravia. Franco. Tocam de lado com paciência, esperando a brecha para empatar. Mas foi só elogiar. A língua é o chicote da bunda, eles já perderam a bola. Conduz a bola para o ataque. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos para o jogo. Bernard. Franco. Protege a bola. Rodrigo Batalha. Arana. Parte final, terço final do campo. Vem mais um ataque, quero ver. Lá vem a bola na área. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Apita a arbitragem, falta marcada. Tem substituição nas duas equipes. A batalha travada na área técnica também. Bola cruzada, segunda trave. Manda a bola para longe.
Bernard. Alonso. Vem o time no ataque. Não durou o ataque, eles perdem a bola. Gustavo Henrique. Lá no canto alto à esquerda, você observa. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. Cortou, vem para o meio. Bom, olha a batida. Bola bloqueada. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. É mais um escanteio para bater. Saiu o escanteio. Joga simples, joga sério, tira dali. Tá marcada a falta e tem gente pedindo cartão. Desce com opção para o passe. Olha a batida. Porta fechada, carimba. Olha a chance de contra-ataque. Atenção, pode ser a última chance para empatar o jogo no fim. Que lance, olha o empate. Que chance, eu vi essa bola dentro do gol, que bloqueio. E ele apita, acabou, derrota em casa, marca resultado ruim na liga. O jogo ficou aberto até o apito final, Guga. A vantagem foi mínima, até por isso a derrota dói ainda mais. Gostei, gostei do jogo dele hoje, Caio. E a sua opinião, amigo? Boa partida dele, Villani. Teve a felicidade e a competência para aproveitar a chance e meter o gol que valeu a vitória do time.